Fala aí pessoal, beleza? Eduardo Braz aqui na área, esse é o canal Eu Jogo no Gol e hoje estamos gravando aqui o segundo episódio da série Colecionadores de Luvas. Eu estou aqui com o Gustavo, esse cara é conhecido como Roche Man, é o maior colecionador de luvas da Roche do Brasil. Tudo bem, Prazer, Gustavo? tudo bem? Prazer estar aqui gravando com você. Joia. Então você gosta mesmo de Roche? Sim, sempre gostei da Roche. Já utilizei outras marcas nessa vida de goleiro aí desde os 9 anos de idade. Uau! Lembro da minha primeira luva, aquela luva de pininho, né, da Adidas, de couro. Que Nossa, você não tem não essa ainda. tem, não Que tem. pena. Essa aí acabou com o tempo e com o desgaste da época mesmo. Certo. E quando foi que você Mas conheceu a Roche, assim? Qual foi a sua primeira Roche? a Roche, ela apareceu na minha vida quando na Copa de 90, quando comecei a colecionar as figurinhas, né, do álbum. Daí acabei vendo as luvas do goleiro, pegava lupa para ficar vendo os detalhes, né, chegar mais próximo da luva ali, Quando que era criança, pequenininho. isso. Ah, tinha acho que 12 12 anos, anos, né? 11, por aí. E aí eu acabei gostando, falei, meu, preciso achar essa luva aqui no Brasil. E não achava na época, né? Achava aqui em São Paulo, mas eu morava no interior, não tinha esse negócio de internet, né? Não tinha como vir para cá sempre. E como é que você conseguiu essa luva? A primeira Roche minha, acho que devia ter uns 13 anos, já, acho que foi na época, pouco mais de 90 e pouco, 92, 93, por aí, que meu avô me deu de Natal. E tem até um episódio legal que com essa luva eu dormi umas 2 noites seguidas. E aí eu fiquei Era um cheirando brinquedo de luva, era um criança mesmo, era brinquedo um de brinquedo. A criança, criança, quando ganha um exatamente. presente que gosta muito, ela dorme com o Com presente. certeza. E aí eu acabei ficando com ela um bom tempo. A Palma gastou, mas minha mãe é costureira, minha avó também era, e aí elas costuraram um outro pano por cima só para eu manter ela. Mas aí também ela se foi, infelizmente. Sim. Se tivesse cuidado que tenho hoje, com certeza ela estaria aí. Falando em cuidado que você tem hoje, eu vi a sua coleção de luva, é maravilhosa. As luvas muito bem cuidadas, todas as luvas estão lavadas, estão em perfeito estado. E você começou realmente, falou, eu vou colecionar Roche quando? Em 2012, acho, se não me engano. 2012, não faz tanto tempo Não, assim, não não. faz tanto tempo. A minha primeira 7 Roche que eu anos. comprei importando, né? Acabei pegando na Pro Direct, acho que muita gente conhece Pro Direct. E aí eu comprei uma Magnum, que é aquela preta e amarela do Júlio César. Falei, consegui um cartão internacional. E daí eu acabei comprando duas, vendi uma para se pagar a outra, né? Mas aí acabei pegando gosto, vendo algumas oportunidades de luvas mais em conta e aí Fazendo amigos, fazendo né? amigos. Trocando. Trocando não, eu acabava comprando, sempre comprei. Trocar Sim. nunca foi de trocar, mesmo porque eu sinto carinho muito grande pelas minhas mesmo, ou vendo, desapega de uma vez, ou então não fico com elas não. E Entendi. aí é isso. Bacana, então. Quantas Roches você tem hoje? Cara, eu perdi um pouco a conta, cara. Quando eu fiz a mudança aqui pra essa casa, que foi em agosto que eu mudei, eu tinha contado que tinha 65 luvas. Hoje deve 65 ter uns luvas. no mínimo 60 tem. Bom, chega de falar então e vamos mostrar a coleção do Gustavo, pessoal. É Opa, show. sensacional. Vem comigo, vamos lá conhecer a coleção dele. Muito bem, então, Gustavo, vamos mostrar pra gente aqui. Qual foi a sua primeira luva da coleção? Primeira da coleção, foi que eu comprei a Magnum, né, como comentei. Tem dois modelos desse. Um eu acabei pegando do Ramalho lá, do Léo Ramalho. E aí pra ficar com as duas, uma pra poder jogar e a outra pra poder deixar na coleção, acabei pegando duas. Mas foi a Tá. primeira que eu tive da coleção Qual é atual. o modelo dela? Essa aqui é a Magnum Pro, Magnum, né? só que a Tá. Palma X1, X1, que tá. a gente comenta no grupo lá da galera, que é a palma anfíbia para seco e molhado, né? Então, Bacana, essa é. bacana. Eu vi que você tem uma luva muito rara, cara, que você comprou apenas uma mão. Uma palma. Uma palma. Vamos lá, mostra pra Vamos. gente. Isso aqui é um modelo, acho que, se eu não me engano, de 96.
que começou a 6 97, que foi faz 20 anos que a Roche está com a Palma Duo, né, que tem, inclusive tem uma Roche que foi lançada ano passado, que a Palma Duo fez 20 anos. E essa aqui foi uma das primeiras que teve, e eu só tenho uma. Só tem uma mão. Tem um par dela, que é a Palma Duo. Tá vendo? E eu vi que você gosta muito, porque você tem várias luas com Palma Duo. Sim, a Palma, ela fica muito boa na mão, né? Ela se encaixa bem, né? Então, questão de segurança, ela é muito boa. Bacana, bacana. Vamos lá, agora sim, qual é o modelo que você acha mais bonito? Mais bonito, cara? Fica difícil, cara. É, porque todas são bonitas, cara, mas... de beleza, eu não acho nenhuma feia, pra falar a verdade. Mas tem algumas mas diferentes. A mais bonita mesmo, que eu gosto de verdade, é a Magnum, que eu acabei de mostrar, e a Raptor, que pra mim é... Mostra a Raptor pro pessoal, porque é uma luva bastante difícil de se conseguir. Essa aqui é o... Olha a construção Palma Deluxe, né? Dessa luva. G1. Foi a evolução do Mega Grip pra... para siglas, né? Da G1, Roche, G2, G1, G3. G2, A1, depois virou A2, e agora AX1. Vamos ver o dorso dela. Tá. Aqui Magno. É um modelo europeu. A maioria das luvas aqui são europeias. Sim, você tem algumas só que são argentinas que você tem, né? Mostra alguma luva argentina pra gente. Tem duas, acho que, se não me engano, argentina aqui. Pra quem não sabe, a Roche também fabrica luvas na Argentina, né? Algumas... Isso aqui só. Só uma. Só uma argentina. Só uma modelo argentino, o resto é tudo... Mostra a Palma pra gente. Essa foi uma modelo Ranger, se eu não me engano, 2009. Corte flat, uma luva bem 2008, simples, né? Simples. Mega grip. Não tem nem o venote correto, é inteiro, né? Inteiriço, né? Sim, sim. Ele tem o corte. Mas é a Palma Mega Grip, que é a antiga... Antiga não, a evolução foi pra M1, né? Falando em Palma, qual que é a Palma que você mais gosta? Mostra pra gente uma Palma aí que você fala que é... Que é incrível. Cara, de verdade, a G2 ela foi uma baita evolução em questão de grip da Roche, pelo que eu percebi. Da G1, você disse? Da G1 para G2. Tá. Mas eu gosto muito da M1 mesmo, que é o modelo mais tradicional. Pelo custo-benefício ou porque tem mais grip? Pelo custo-benefício. Além de ser uma luva que tem um grip muito bom, eu me adaptei muito bem com a Palma M1. Uhum. E se tiver o Duo, então é. Mostra uma M1 Duo pra gente aí. M1 Duo tem essa. Olha lá que bacana. Que inclusive o Groy usou. O Groy, exatamente. Quando entrou pra Roche, o time Roche, ele acabou Sim. usando ela. Aqui dá pra ver nos cantinhos que ela é Duo, né? Por conta das ondinhas. Sim. Né? E pra mim, questão de custo-benefício, ela é um pouco mais barata que as outras. É mais palmas. Barato, ela dura mais. Dura mais. E o grip, o grip é igual. Igual. Igual, né? E tem essa aqui também que eu acho muito bonita, que é um modelo Magnum também, só que é M1. Aqui, ó. Palma M1 Duo. Também Duo. Que pra mim, realmente, o custo-benefício dela é o melhor. E tá intacta ainda essa aqui. Intacta, né? Incrível. Puta, essa aqui é bonita também, hein? Essa já é um modelo G2, que é Duo também, que o Júlio César... E tem palma estendida. E tem palma estendida. Olha só. O Júlio César usou aí no final da carreira dele lá no Benfica, ele estava usando essa aqui. Aliás, quando ele entrou no Benfica, ele estava com esse modelo, que foi pós-Copa do Mundo, né? Ele usou a Valrani da Copa mesmo, né? Mas depois ele acabou usando essa aqui. Não, o legal do Gustavo é que ele sabe a história das luvas, cara. Isso é muito bacana. Quem usou, quando usou, isso é incrível. Modelo de Copa, aqui eu tenho acho que 4, Copa. Se não me engano. Aquela ali, cara, da Copa de 2010, ela tem a ver com a... Foi Copa da África 2010, né? Copa da África. E olha as cores, parece que foi feito pra África mesmo, né? Isso. Tem o primeiro modelo de Copa que eu tenho é esse aqui, Copa de 98. Quem usou essa da luva? O Dida, na época o Dida. Era o Dida, o Roa, quem mais? O goleiro Roche na Mega época. Mega Grip. Sima. Era a Copa da Copa do Mundo 98 na França. Tá nova também. Uau. É uma relíquia. Você não usa? Não. Não usa. Isso aqui não usei. Tem as duas palmas, tá? tem essa aqui que o Marcos usou na Copa do Mundo de 2002. Olha, essa eu lembro, hein? Essa eu lembro. Essa aqui foi um bom achado também, recente. Você conseguiu recente, recente. Essa luva? Essa aqui foi recente. Nossa. eBay. eBay. Uau. Essa aqui é recente. Eu tinha um modelo argentino. Essa aqui é argentino, na verdade, né?
que era a palma vermelha, Sim. mas você vê que é bem diferente já do É sintético né, atrás, látex normal, da Mega atrás. Grip na época, mas aqui é O sintético. dorso Sim, sintético, né? total. Sim. Mas O design é o o mesmo, design é o né? mesmo, só que aqui já é látex, tem os desenhos por Sim. cima do próprio látex, mas é látex. E a própria seta é totalmente diferente, né? E Perfeito. deixa eu ver aqui. A da Copa Da de Copa 2010, 2010. essa aqui não sai daqui, só se alguém entrar e roubar, porque nem para jogar a gente eu botei para jogar. Nunca usou. Parece que aqui parece que é uns dedos de tigre, né? Sim. Tem as unhas do tigre aqui. E pelas cores, realmente, que nem você falou, que é da Copa de E 2010, você tudo a ver comprou com a ela em África. 2010 ou não? Não, não, comprei Recente. bem depois, Palma G1. G1 ainda. G1. Tá. Mas assim, bem recente, acho que uns 2 anos, Tá. né? E essa aqui, né, outra da Copa de 2014, joguei com ela, essa acabei jogando umas 2 vezes. Olha, tem um desenho na palma É, tem os diferente. desenhos. Quem que usava essa luva na Copa? Gil César, Muslera, quem mais? Não lembro quem era os goleiros da Copa Da Roche, 2014 que né? estava com o Roger. Muito bem, então, pessoal, queria muito agradecer aqui Eu que ao agradeço. Gustavo, cara, por ter compartilhado aqui com a gente a sua coleção que você tanto gosta e abriu a sua casa aqui com muito Seja carinho. bem-vindo aí. Obrigado mesmo, Quando pessoal. Tenho certeza que quiser aí. o pessoal aí vai Obrigado aí, babar. vou contribuir um pouquinho aí com o seu canal aí e mostrar também um pouco da minha coleção. Foi um prazer. Obrigado mesmo, Obrigado. cara. Quase Até. não olho, não. Muito bem, pessoal. Então esse foi o vídeo de hoje. Fiquem ligados porque no próximo mês vai ter o próximo episódio do Colecionadores de Luvas, episódio número 3. Fiquem ligados. Na casa de quem será que eu vou no próximo episódio, hein? Vejo vocês lá. Tchau!